Joacine Catar Moreira, sou presidenta do Instituto da Mulher Negra em Portugal, uma entidade feminista interseccional que tem como objetivo resgatar a justiça histórica e lutar contra a invisibilização e o silenciamento das mulheres negras em Portugal. Foi uma honra enorme receber este convite para fazer parte do corpo docente da Escola de Inverno Ecologias Feministas do Saber, que vai ser agora realizada entre os dias 21 e 24 de janeiro. E eu irei estar lá para falar sobre mulheres negras e ciência, em como descolonizar paradigmas e vivências, resgatar vozes, corpos abissais e lugares historicamente subalternizados, através de uma inevitável abordagem interseccional. Mas interseccional também do próprio conhecimento científico e da forma como ela é realizada, é feita, e dos seus impactos também sociais, políticos, económicos, históricos, no que diz respeito à delimitação dos corpos e das violências que se orquestram e que se orquestraram, não é, relativamente a certos sujeitos. Isto porque o corpo negro feminino é o espaço onde se circunscrevem as maiores violências, e onde o mapa colonial foi melhor distribuído, espelhando-se hoje em dia no racismo e na posição de subalternidade, em relação ao qual as mulheres negras se encontram, não é? E eu, quando falo do corpo negro feminino, eu falo exatamente do meu corpo, não é? E a outrificação, a desumanização e a objetificação destes corpos são resultado de práticas discursivas e políticas que tiveram como objetivo menorizá-los, diminuí-los e fazer com que ainda hoje em dia sejam corpos não reconhecidos.